É o desgraçado que deixa. Vem. Amor, você fica aqui. Ai, que medo. Aqui. Ali tá menos seguro que aqui. Amor, isso aqui segura, amor. Segura. Ai, amor, tô com medo. Meu Deus do céu, seja o que Deus quiser. Ai. Meu Deus. Eu te amo, amor. Você tá fedendo, mas eu te amo. Mas por que isso? Caraca. Ai, que medo. Vai tremer, mas não tem medo. Juro por você. Nossa.